É isso aí, tiozão. Indo pra São João da Boa Vista com o Maritaca, irmão. O Maritaca é um parceiro lá desde o mototáxi. O cara é uma gente boa. Sempre foi parceiro. Agora tá trabalhando com a gente lá no Peppers. Se você precisar de Marmitex, liga lá no Peppers. Os números estão aparecendo aí no vídeo, tio. É o melhor Marmitex da cidade, irmão. É, a comida é bem temperada. A cozinheira tem 20 anos de experiência. É top, tio. A moto Maritaca anda, hein? É uma Factor 150 zero bala. Acelera nada. A tua moto anda muito. Anda. Anda muito. Alô, você viu o barulho, cara? Será que foi isso? Aonde? Não, lá embaixo. Não, aqui não tem não, aqui não tem radar não. Não, ali não tem radar não. É, só lá onde eu mostrei pra você. Só as duas vezes que eu mostrei pra você. Aqui é quente, né? Viu? Aqui só pra você ficar esperto, ultrapassar em faixa contínua com a polícia. Aqui? É. Se tiver polícia ali, aí fodeu. Aí lá na frente do posto policial a gente vai de boa, não ultrapassa, entendeu?
Aqui é quente, hein? Tô fritando. É, mano. Aqui é foda. E a hora que você volta? Aqui tá mó quente. Chega lá na serra, mó frio da porra, velho. Na hora de voltar é foda. Agora você presta atenção no caminho. Presta atenção no caminho agora. Hã? Prestar atenção no caminho. Aqui não tem erro, ó. Você entrou aqui, ó. Lá na frente nós vamos pegar a direita e vai embora.
Ó, entrou à direita ali, ó. Nós vamos embora. Só lá na frente que nós vamos virar à esquerda. Aí, é, às vezes tem que buscar serviço na outra loja. Mas aí já é caminho já. Aí eu já passo no posto de gasolina, encho o tanque e vou embora. E nós vamos embora. É bem mais. A gasolina é 3,55 e o álcool é 2,25. Semana que vem, você já pega a grana, já bota uns 25 conto aqui, você já roda a semana inteira. É, não, eu misturo, é. O dinheiro que você fizer aqui, dá pra você colocar de combustível e andar no restaurante semana inteira. Entendeu? Não, eu venho sábado e segunda. Sábado você vem pegar o malote, segunda você vem trazer. O quê? O quê? Qual? Não, mas aqui você vai embora. Aqui você... É. Só lá na frente que você vai marcar. Eu vou te mostrar antes. Você tá vendo, ó? Hã? Ó, você passa drogazinho, vai embora. Galerinha das motos aí, ó. Ah, Clínica Sanari, tá ligado? Chegou na Clínica Sanari, que é pra esquerda. Aí, ó, ali na esquina é o Magazine Luiza. É, nós vamos virar naquela esquina de lá. Entendeu? Mas eu vou pedir um cartãozinho pra eles lá com o endereço. Aí você guarda, qualquer dúvida você digita no mapa, no endereço e tal. Eu baixei o mapa offline pra você? Baixou o mapa aqui, no, aqui já não entra. Não, aí nós temos que baixar o daqui. Segunda-feira, quando eu estiver lá no restaurante, eu vou baixar. Eu vou baixar o de São João pra você. Aí, pode quebrar a esquerda aí. Ó, Magazine Luiza, ó. Aí já é nessa rua aqui. É aqui, ó, para aí. Olha
Vai lá, vai lá.